Forças Armadas Revolucionárias do Povo, em frente, marcha! Já estou farto, oh, lé, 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 lé. Foi no dia 16, oh, lé, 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 que chegámos à Guiné, oh, lé, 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 lé. Desembarcámos em Bissau, oh, lé, lé, lé. A Guiné-Bissau representava o elo mais fraco do sistema colonial português quando começou a luta armada por parte dos movimentos de libertação nacional. Era um território de pequenas dimensões, flanqueado pelo Senegal e a Guiné-Conakry, estados independentes que prestavam, sobretudo a Guiné, importante apoio logístico à guerrilha do PAIGC, Partido Africano para a Independência da Guiné e Cabo Verde. Tinha, por outro lado, condições naturais e de clima pouco favoráveis às operações militares antissubversivas, como se dizia na linguagem militar. Com fracos investimentos na exploração colonial, fraca aculturação das populações, registava uma ocupação essencialmente administrativa e militar, servida por uma rede viária rudimentar. Ao estalar, a guerrilha independentista encontrou um quadro favorável à sua rápida expansão. Aqui no Porto de Pidjiguiti, na Guiné-Bissau, começou de alguma forma simbolicamente a moderna resistência contra a presença colonial portuguesa. A 3 de agosto de 1959, os trabalhadores portuários declaram greve e são duramente reprimidos pela polícia. Um incidente que ficou conhecido na história da Guiné-Bissau como o massacre de Pidjiguiti. A 20 de janeiro de 1963, guerrilheiros armados e organizados pelo Partido Africano para a Independência da Guiné e Cabo Verde, o PAIGC, ataca a tropa colonial portuguesa acuartelada em Tite. Começa a luta armada independentista, ou se se quiser, do outro ponto de vista, abre-se a frente guineense da guerra colonial. Para que fazer face, o governo nomeia para governador e comandante-chefe na Guiné o general Arnaldo Schultz. Mas os planos de Schultz para conter a guerrilha não resultam e a partir daí instala-se uma espécie de fantasma que vai durar até 1974, que é o fantasma da derrota militar iminente. Exatamente para os conjurar, em maio de 1968, pouco antes de abandonar o poder por impossibilidade física, Salazar vai substituir Schultz e chama para governador e comandante-chefe da Guiné o então brigadeiro António Spínola, com o qual, aliás, tinha um trato pessoal de correspondência e de ligação.
António Spínola põe como condição levar para a Guiné um corpo de oficiais da sua confiança. Essa condição é aceita e Spínola parte para a Guiné para mudar o curso dos acontecimentos naquela colónia. Esta reação espontânea de um povo que, querendo escolher livremente o seu destino, cerra fileiras sob a bandeira da justiça, da paz e do progresso, a bandeira verde-rubra da sua pátria. O general Spínola desembarca em Bissau com o claro e assumido propósito de derrotar a guerrilha do PAIGC e de Amílcar Cabral. Para tanto, modificou substancialmente a condução política e militar da guerra na Guiné. Do ponto de vista militar, e já lá voltaremos, muda o conceito estratégico da guerra no sentido de devolver à tropa portuguesa iniciativa, eficácia e mobilidade que tinha perdido. E no plano político, ou no plano político-social, se quiserem, engendra uma nova e ousada política de ação psicossocial, como se dizia na altura, a que chama por uma Guiné melhor. Essa política, que é fortemente financiada pelo governo de Lisboa, tinha várias componentes, mas duas destacavam-se. A primeira era o reagrupamento da população em aldeias estratégicas, onde se construíam casas decentes, se punham poços de água, havia assistência médica, havia escola e havia uma milícia africana de autodefesa. A outra componente que dá muito que falar nessa altura é a realização dos congressos do povo. Os congressos do povo eram reuniões de população por etnias, ou seja, por etnias e por regiões, em que o governador, feito grande soberano, ouvia generosamente a população etnia por etnia e consultivamente acerca dos destinos do que se havia de fazer em cada região e para cada etnia. Havia congressos regionais e depois havia um congresso nacional. Esta nova política apanha de surpresa o PAIGC e causa, de início, sérios embaraços. De tal forma que um grupo de majores da confiança política de Spínola consegue entrar em contacto com o núcleo de guerrilheiros do Chão Manjaco, no sentido de os convencer a ele e à tropa que comandavam de desertar do PAIGC e integrar-se na ordem colonial. As conversações sucediam-se, aparentemente em segredo, mas a direção do PAIGC tomou conhecimento do facto. E à nona reunião a que compareceram os majores, o PAIGC armou-lhes uma emboscada e matou-os. O incidente com os majores revelava, afinal, os limites dessa política a que hoje chamaremos populista do general Spínola. Aliás, o ano de 69 não trouxe a tal inversão da guerra que se esperava. Porque exatamente nesse ano o PAIGC consegue fazer um acordo com a República do Senegal no sentido de aí poder estabelecer bases de apoio logístico à guerrilha. E começa a desencadear operações militares de envergadura no norte do país, sem abrandar, entretanto, as operações a sul. Ou seja, do ponto de vista colonial, a situação começa novamente e perigosamente a chegar ao impasse político e militar.
O outro pilar da mudança de estratégia político-militar concebida por Spínola para a Guiné respeitou exatamente ao aspecto da condução da guerra. Spínola vai adotar um conceito operacional de pendor ofensivo, no sentido de a tropa disputar a supremacia, mesmo que temporária, em todas as zonas de conflito. Também vai aligeirar as unidades, por forma a devolver maior mobilidade e maior eficácia operativa. E com vista a realizar estes dois objetivos, vai prosseguir um terceiro, que é a drástica africanização do contingente militar. Até 1967, a tropa africana no contingente militar da Guiné rondava os 14%. Vai subir até 74% para os 20%, um quinto de todo o contingente. A tropa africana distribuía-se pelas milícias africanas de autodefesa das aldeias estratégicas e pela tropa encarregue de operações especiais, frequentemente de operações irregulares, quer os comandos, quer os fuzileiros africanos, que eram comandados e enquadrados por oficiais e graduados portugueses. No quadro de uma situação que em 1969 parecia reencaminhar-se para o impasse político-militar, Spínola, quando em julho desse ano de 69 passava férias no Bussaco, recebe uma proposta do capitão-tenente dos fuzileiros especiais Alpuim Calvão, uma proposta para uma operação que ele sugeria juntamente com o chefe da PIDE da Guiné-Bissau, uma operação que envolvia um ataque a Conakry. Vai ser a mais arriscada e a menos regular de todas as operações irregulares da guerra colonial. Por isso mesmo, ela decorre inteiramente à margem do Estado-Maior de Spínola na Guiné. Quem vai tratar de questões como a preparação logística da operação, o recrutamento e treino dos efetivos para entrar nela, a recolha de informações, a compra de armas clandestinamente na Bulgária e na África do Sul, tudo isso vai ser tratado por Alpuim Calvão e pela PIDE da Guiné-Bissau. Era a Operação Mar Verde que ia começar. A Operação Mar Verde começou por ter objetivos relativamente limitados. Tratava-se de ir a Conakry, sobretudo para libertar 26 soldados portugueses capturados pelo PIGC e que estavam presos na prisão de La Montagne. Com o tempo, o plano cresceu e transformou-se num projeto megalómano, altamente arriscado e abertamente ilegal do ponto de vista da lei internacional. Podemos resumir o plano final da Operação Mar Verde em três grandes objetivos. O primeiro, simular um golpe de Estado que derrubava o presidente Sékou Touré e o executava. Em segundo, ataque e destruição das importantes instalações logísticas do PAIGC em Conakry e eliminação de Amílcar Cabral. E a terceira, colocar no poder um governo fantoche de gente da Frente de Libertação Nacional da Guiné, que era uma organização em grande parte mobilizada, montada, municiada pela polícia política do regime colonial. Aliás, participariam na operação, como veremos, 150 elementos dessa frente. A operação era muito complicada, visava atingir 52 objetivos. E para referir unicamente aqueles mais emblemáticos, tratava-se de atacar o Palácio Presidencial e matar o Sékou Touré, tratava-se de atacar as instalações centrais de treino, de educação, de formação do PAIGC e eliminar Amílcar Cabral, tratava-se de atacar o aeroporto da Guiné-Conakry, onde estacionavam os MiGs soviéticos, e privar o inimigo de aviação que pudesse responder à operação. Tratava-se também de atacar e tomar conta da rádio Voz da Revolução, que era a rádio do PAIGC que emitia
de Conakry e tratava-se, naturalmente, de atacar a prisão de La Montagne para retirar de lá os 26 prisioneiros portugueses e sabotar, rebentar lanchas do PAIGC. Era um plano muito arriscado e que ia correr mal. Novembro de 1970, a partir da ilha de Soga, mais precisamente da base dos fuzileiros navais que a Armada tinha e cujos destroços podemos presenciar. Dias antes, o chefe do governo, Marcelo Caetano, fora informado da operação por Alpuim Galvão. Deram-lhe o seu apoio expresso e por escrito numa carta que envia à Spínola, considerando que a operação era absolutamente fundamental para vencer a guerra na Guiné. Em Soga vão concentrar-se 400 operacionais, 150 da tal Frente de Libertação da Guiné, que tinham sido aliciados, treinados e armados pela polícia política e pelo exército colonial, e 250 são comandos e fuzileiros africanos, enquadrados e dirigidos por oficiais e graduados portugueses. Todos eles, para simular o golpe de Estado interno da Guiné, vestem fardas iguais às do exército da Guiné-Conakry. Chegam a Conakry às primeiras horas do Dialbar do dia 22 de novembro. E pouco depois da 1 hora da manhã, inicia-se o ataque a Conakry. Para o historiador Pedro Aires de Oliveira, a Operação Mar Verde é o equivalente lusitano ao fiasco da Baía dos Porcos, da Operação dos Estados Unidos contra Cuba, em 1961. Na realidade, libertaram-se os 26 militares portugueses presos na cadeia de La Montagne e eliminaram-se, sabotaram-se as tais 7 lanchas do PAIGC. De resto, foi tudo. O ataque ao Palácio Presidencial foi rechaçado e Sékou Touré ou não estava lá ou fugiu, enfim, há várias interpretações. O ataque às instalações do PAIGC deu-se e deu-se à bazucada, a casa de Amílcar Cabral foi atacada à bazucada, mas Amílcar Cabral não estava lá, estava no estrangeiro e nenhum dirigente do PAIGC foi capturado. O ataque à Rádio Voz da Revolução foi rechaçado pela guerrilha do PAIGC, que aliás teve um papel fundamental nessa noite a aguentar o regime de Sékou Touré na luta nas ruas de Conakry, e o ataque à alegada base dos aviões MiG no aeroporto de Conakry veio-se a revelar um duplo fiasco, porque não só os MiGs não estavam lá, mas noutra base, como os comandos encarregues dessa missão renderam-se, desertaram e passaram-se para o governo da Guiné-Conakry. E temendo um ataque da aviação, Alpuim Galvão dá ordem de retirada. Às 9 da manhã, toda a tropa está já no porto de Conakry metida nas lanchas. E elas saem rumo à ilha de Soga, onde vêm parar novamente. Haverá, além dos 40 desertores que lá ficam e que parece terem sido fuzilados nos dias seguintes por ordem de Sékou Touré, há 3 mortos, um deles um oficial português, e 9 feridos. Marcam uma segunda nova fase da guerra na Guiné desde que Spínola tinha chegado a Bissau, marcada quer pelo agravamento da situação internacional do governo de Lisboa, quer pelo agravamento da situação militar no terreno. Do ponto de vista da situação internacional, os vestígios deixados em Conakry são esmagadores e nas semanas seguintes abate-se um coro de protestos e denúncias internacionais
contra o governo de Lisboa, apesar dele até ao fim recusar a responsabilidade na operação. A 8 de dezembro de 1970, o Conselho de Segurança das Nações Unidas aprova, com a abstenção dos aliados ocidentais de Lisboa, uma dura moção de condenação do governo de Lisboa, responsabilizando-o pela Operação Mar Verde. A comunidade afroasiática reforça os laços de solidariedade com o PAIGC, a União Soviética instala em Conakry uma base aérea e naval permanente e, juntamente com Cuba, reforçam o apoio militar à guerrilha do PAIGC. Na realidade, o espectro da derrota militar da tropa colonial retoma plenamente o ambiente na Guiné-Bissau. Só em 1972 o PAIGC desencadeia 765 ações militares, mais do que todas desde o início da guerra em 63 até 71, tinham prefazido nessa altura 708 ações. Em março de 1971, o comandante-chefe na Guiné reconhece em documento oficial, e estou a citar, um novo e rápido agravamento face à crescente pressão militar do inimigo, passível de suplantar a nossa capacidade defensiva. Fim de citação. As informações da delegação da PIDE em Bissau para Lisboa são alarmantes acerca do reforço do PAIGC em homens e armamento. E no final de 1972, Spínola escreve a Marcelo Caetano não ser possível ganhar a guerra pela força das armas. Ou seja, em 1972, Spínola estava já longe do triunfalismo com que desembarcaram em Bissau em 1968. Talvez por isso mesmo tenha aceito os bons ofícios que lhe oferecia o presidente Leopoldo Senghor, do Senegal, para intermediar contactos com vista a uma eventual negociação com Amílcar Cabral e com o PAIGC. O facto é que esses contactos nunca se darão. Desde logo porque, em maio desse ano de 62, Marcelo Caetano, numa reunião com Spínola, proíbe-o liminarmente de prosseguir por essa via. Diz-lhe ele que é preferível a derrota militar ao perigoso precedente de abrir negociações com os terroristas. E assim se chega a um impasse total. Nem solução militar vitoriosa possível, nem solução política negociada admissível. Entretanto, a 6 de novembro de 1962, em conferência de imprensa realizada em Argel, Amílcar Cabral anuncia a convocação da recém-eleita Assembleia Nacional Popular da Guiné para proclamar unilateralmente a independência. O mais tardar em janeiro de 73, anunciou ele. Nós consideramos que nossa independência nos permitirá de desenvolver nossa própria cultura, de nos desenvolver nós-mesmos e de desenvolver nosso país em deliverant nos peuples de la misère, de souffrance, de l'ignorance, parce que vous savez quel est l'état où nous nous trouvons après cinq siècles de présence portugaise chez nous. Precisamente em janeiro de 1973, esta segunda fase da guerra, que se iniciara com o fiasco da Operação Mar Verde, vai ter o seu desenlace simultaneamente trágico e desesperado com o assassinato de Amílcar Cabral, a 20 de janeiro, em Conakry. Amílcar Cabral é morto por um grupo de militantes guineenses descontentes com o que consideravam ser a hegemonia cabo-verdiana na direção política ou militar do movimento. Um grupo desses militantes guineenses, chefiado por Inocêncio Cani, vai assassinar Amílcar Cabral a tiro. Um outro grupo vai capturar Aristides Pereira, agredi-lo e amarrá-lo e metê-lo numa lancha que zarpa rumo a Bissau.
um outro grupo ainda vai assaltar a cadeia do PAIGC e liberta Aristides Barbosa e Mamadou Touré, dois guineenses dissidentes. E ainda haverá vários mestiços e cabo-verdianos presos durante esse golpe de mão. Sekou Touré não apoia o golpe, manda prender os golpistas e vai pedir à frota soviética que está em Conakry que intercepte a lancha onde vai Aristides Pereira. Ou seja, nestes termos, a direção do PAIGC retoma o controle da situação e a direção do partido. Desde 1967, a PIDE ensaiara 4 tentativas para matar Amílcar Cabral, todas frustradas. Hoje, a investigação que se fez acerca do assassinato de Amílcar Cabral, os seus testemunhos diretos, apontam consensualmente para um forte papel da polícia política na montagem da conjura que leva ao assassinato de Amílcar Cabral. Apesar das acusações que foram feitas a Spínola, ele sempre recusou qualquer responsabilidade nesse assunto, sempre defendeu que nem sequer tinha conhecimento do assassinato e que de forma alguma o aprovava. Em 6 de agosto de 73, perante um desastre militar que considerava iminente e não querendo participar nele, Spínola admite-se todos os seus cargos e regressa a Portugal. Na realidade, uma terceira fase da guerra ia começar após o assassinato de Amílcar Cabral. A 25 de março de 1973, à laia de resposta ao assassinato de Amílcar Cabral, o PAIGC abate com mísseis terra-ar, os célebres mísseis Estrela, fornecidos pela União Soviética, o primeiro caça português Fiat G91. A utilização dessa arma pela guerrilha desequilibra completamente a relação de forças entre o exército colonial e a guerrilha a favor da guerrilha, que a partir daí passa a poder fazer operações de grande envergadura, utilizando simultaneamente um grande número de tropas apoiadas por artilharia pesada e por blindados. É exatamente isso que se vai passar com a Operação Amílcar Cabral, que dura durante os meses de maio e junho de 1973. A guerrilha ataca a norte o forte de Guilades, junto à fronteira com o Senegal, e aproveitando a concentração de tropas do exército colonial para apoiar essa posição, simultaneamente, dias depois, ataca a sul o forte de Guilés, junto à fronteira com a Guiné-Conakry, onde, aliás, nos encontramos no que resta dessa fortaleza. O forte de Guilés é cercado, é duramente bombardeado, e isso obriga o comando da unidade a abandoná-la. O PAIGC só dá por isso dias depois. Vai perseguir as tropas que fogem no sentido de Guadamel de Porto, que é uma unidade militar e naval do exército colonial, vai persegui-las no sentido também de chegar a Guadamel. Spínola vai ter que reunir à pressa todas as reservas de que dispõe para defender Guadamel, inclusivamente para ameaçar os soldados que parecem querer abandonar Guadamel, que os fuzila se não recuarem para defender a posição. É preciso ter em conta que só durante maio de 1973 o PAIGC realiza 220 ações militares da sua iniciativa. A 24 de setembro de 1973, curiosamente, 3 dias depois de chegar a Bissau, o novo governador e comandante-chefe, o general Betancourt Rodrigues, a Assembleia Nacional Popular reunida em Medina do Bué, sob convocatória do PAIGC, aprova a Declaração Unilateral de Independência da República da Guiné. Depois deste texto ter sido aprovado por unanimidade,
a primeira Assembleia Nacional da nossa história, exprimindo a vontade soberana do nosso povo, proclama solenemente o Estado da Guiné-Bissau. Como diz, e creio que bem, o jurista historiador Duarte Silva, não se tratou de um expediente para obter facilidades diplomáticas. Tratou-se do nascimento de um novo Estado, suportado territorialmente pelas zonas libertadas e dotado de forças armadas, organização administrativa e organização judicial própria, só que tendo parte do seu território ocupado por tropas estrangeiras. Foi exatamente esse o entendimento da Organização de Unidade Africana e foi também o entendimento da histórica e inédita decisão da Assembleia Geral das Nações Unidas, reunida a 2 de novembro de 1973, decisão essa votada por 93 Estados-membros. Nessa resolução, a Assembleia Geral das Nações Unidas reconhece a independência da Guiné-Bissau, condena e denuncia a ocupação do seu território por tropas coloniais portuguesas e propõe ao Conselho de Segurança a admissão da nova República da Guiné como novo Estado-membro da ONU. O que é facto é que dias depois, a 19 de novembro de 1973, a Guiné-Bissau é admitida como 42º Estado-membro da Organização de Unidade Africana que então existia, a OUA, e no início de 1974, mais de 60 Estados-membros da ONU reconheceram o novo país que nascera em Medina do Boé. Viva o Estado soberano da Guiné-Bissau, construído pela luta heroica do nosso povo! Viva a solidariedade internacional de todas as forças anticolonialistas e anti-imperialistas do mundo! Viva! Entretanto, em Bissau, o general Betancur Rodrigues tenta cumprir as ordens de resistir até à exaustão de meios. Com a sua tropa dispersa e, sobretudo, desmoralizada, com o agravamento da situação militar agora no leste e no sul, ele tenta concentrar-se na retração do dispositivo militar e no reforço da defesa antiaérea, uma vez que consta que o PAIGC já dispõe de meios aéreos. Como escreverá mais tarde o coronel Carlos Fabião, braço direito do general Spínola na Guiné, e estou a citar, apenas o 25 de Abril conseguiu evitar um completo desastre militar. Fim de citação. Dos cerca de 9 mil mortos nas três frentes da guerra colonial, só na Guiné tomba quase 30% deste total, 3.163 homens. Desconhece-se quais foram as baixas das forças independentistas. Na caminho de luta, ala nona vai, no carga história mortos ou mortos, sacrifícios de ano no alça vitória.